Isso mesmo. Isso mesmo. Nossa, está me ouvindo? Nossa, está me ouvindo? Agora está me ouvindo? Ah, porque eu pus o microfone no default e o default ficou no microfone da câmera. Foi no default e o default ficou no microfone da câmera. Foi no default e o default ficou no microfone da câmera. Peraí. Peraí. Ah, não, tem um monitor aqui. É um monitor. Beleza, vocês estão me ouvindo repicado, mas é normal. É porque eu tava testando aqui a câmera. Vou fechar aqui. Aqui estamos em ordem. Bora vir pra tela. Maldição. Discord, deixa eu ver como está o Discord aqui. Aí. Discord, deixa eu ver como está o Discord aqui. Beleza. Bom, gente, vamos lá. Começando hoje aí essa live marota de jogos de Mega Drive com Crackdown, primeiro jogo no começo do século 20. Ah, é, eu tô esquecendo de uma coisa. Pera aí, gente, antes de mais nada, deixa eu acrescentar um item aqui. Gamepad View. Se manteve meu Gamepad View e deve estar aqui ainda os dados. Press button enable. PlayStation branco. Está tudo certinho aqui. Era para estar funcionando, mas não está. Aí, eu adoro isso, adoro, adoro. Primeiro player foi pro segundo, segundo foi pro primeiro. Eu adoro como faz isso. Quando precisar do segundo, eu ponho o segundo. Aí, agora sim. Beleza, tá funcionando. Ok. Vamos só mudar a cor aqui. Pronto.
Tô. No geral, RL. Olha, tem mais coisa agora. Nossa, que legal, acrescentaram mais coisas nos menus do Discord. Refez a tela, maravilha, hein? Aí é bom, hein? Gabriel, joia? Tá estouradaço o áudio, é estourado. É, que tá estourado pra caramba. Deixa eu arrumar. Aí, 2%, acho que agora tá bom. Agora vocês conseguem me ouvir sem estourar muito. Maravilha. Por que que esse bendito... Peraí que eu tô arrumando aqui, gente. Hoje eu jogo usando de Mega Drive, Mega Drive. Salve, Extermina, beleza? Nada a ver. Que porra. Tudo errado, tudo errado, tudo errado. Pozone, a Espiron. Hoje não tem Mônica, não. No castelo do Rabão. Ou do Rubão. Aí, agora sim. O chat não tá desaparecendo, tá demorando pra desaparecer. Coloquei muito tempo.
Caguei aqui. Pera aí que eu vou arrumar um negócio aqui agora. Caralho, mano. Restream com problema. O bagulho tudo fodido. Que bosta. Vamos lá. Pronto, agora funcionou. Maravilha! Bora lá. Sei que vocês perderam o Jaspion no começo. Agora toda live tem um Jaspion no começo da live. Jorginho Mulan, peraí que eu tô entrando aqui no Discord agora, gente. Tá uma zona. Tá uma zona organizada, tá? Eu migrei para Linux e agora os bagulho não tá em Linux, então eu tô refazendo todos os layouts, refazendo tudo. Cadê o Jorginho? Tá por aí, gente? Jorginho, dá a cara aí, Jorginho, apareça. Alô? Parece que tá certinho agora. Nem tirar, já tá configurado. Pô, até o bateu de palma tá pegando, maravilha. Ele foi chupar mamador. Mamador! Eita, aqui o Discord de hoje não vai abrir não, hein? As atualizações que eles andam fazendo tá ficando bem bosta. Bem bosta! Bom, vamos lá. Enquanto não abre o Discord, eu vou falando aqui da live. Bom, vamos lá. Começar com Crackpot! Crackdown! No começo do século XXI. O malífico Mr. K planeja dominar o mundo. Para isso, mantém um exército de androides em seu poder. Sua missão é invadir a base do Mr. K e instalar bombas. Ah, eu acho que eu já joguei esse jogo. Em locais estratégicos, escapando antes da detonação. Uma dica é só se aproximar dos androides pela diagonal. Pois a maioria deles não consegue atirar nessa direção. É, bora lá! Chupa! Chupa, já a gente tá perdendo, hein? Vamos lá pro jogo. Ah, deixa eu travar esse menino aqui. Aí vocês falam e eu tô aqui de boa. Maravilha?
Sei, tem uns efeitos diferentes, gente. Não, não liga não, hein? Ah, é? Eu não selecionei o Mega Drive ontem. Oxe, onde é que eu tô indo? Agora tem que pegar e importar os jogos. Importar conteúdo, diretório. Cego. Vamos lá. Mega Drive. Analisar o diretório inteiro. Vocês podem acompanhar aí quantos milhões de jogos eu tenho aqui, hein? Dois mil e trezentos, 2.500, parou em 2.510. Tem 2.510 jogos de Mega Drive. Isso porque eu não peguei muita coisa na internet, eu só peguei naquele CD que vem no PlayStation. Fala, amigo Elias! Alô? Oh. Oi! Aí, a galera pulou tudo pra cá já. Aí, rapaz. Fala, meninas! Oh, Dá ei, cara, boa noite, cara. essa, boa noite, gente. Vamos lá, E aí? vamos jogar o Crackdown aqui. Crackdown. Crackdown! Esse sim é um joguinho merda, hein, cara. Ah, eu gosto, mano! Mega Drive Genesis. Ele é aquele de visão de cima, né? É ele mesmo. No Genesis Plus. No Wide. Jogo bom! E a apresentação é excelente, mano. O jogo é muito 10, mano. Essa música, mano, é muito eletrizante, ó. Maria. Esse jogo é bom para jogar de dois, mano. Vacilo.
Peraí. Vou fazer um negócio aqui. Essa porra dessa configuração no lugar certo. Eu vou acabar me fudendo. Mano, as letras tá mó pequenininha, mano. Que foi, meu? Nós tá bom doidão. Quem? Nós doidão. Bom zoeiro. Já foi todas as bombas. Esse jogo é muito bom e bom para jogar de dois também. Ô, caralho, mano, o cara tirou de mim, filho da puta. Ô, caralho, tá atirando na diagonal, cuzão. Caralho, filho da puta! Ai, que cuzão! Tirou pelas costas. Ô, oh, mas é um filho da puta. Morreu? Morri! Caramba! Acho que acabou o tempo. Continue. Onde que te matou? Esse maluco das lança-chamas aqui. Ah. Ah, nossa. Olha, cuzão. Não deu tempo de encostar na parede. Viado. Porra, filho da puta. Oh, dá porrada nele. Ah, ele não tinha onde escapar, né?
Ah, que filho da puta, Zé Ruela do caralho? Cara. Ah, mano, o cara do lança-chamas é muito chato. Ô, Bigão. Oi? Você assistiu o filme do Elvis? Ainda não. Filme novo do Elvis? É, contando a história dele. Ah, é o filme novo ou é o filme velho? Novo. Saiu acho que mês passado, né? Eu tô pensando em ver o filme do Thor. Nesses dias, pensando em ver o filme do Thor e ver um pouco do seriado do Cavaleiro da Lua. O novo filme do Thor, aquele que... Sim. Trovão em Amor lá, né? Trovão em Amor. Caralho, mano, eu passei pela porta e o cara me acertou de prima, mano. Puta puta. O pessoal tá reclamando desse filme do Elvis aí, porque o... Tá meio modernizaram algumas coisas, né? Tipo, a roupa dele, mas também... A intenção é fazer o pessoal mais novo escutar as músicas, né? Ah, mas quem gosta de Anitta não vai gostar de Elvis, porra. Mas é bom assim, tem que ter uma coisa mais antiga pra cumprir que eram as épocas, né? Interessante. Acho que fica até interessante até pro filme. Será como que eram as épocas, assim, pra os mais jovens, né? Que eram as épocas. Clones. É, eu ainda vou assistir, não vou. Os sotaques das antigas, assim. Daquela época. E as modas de visual, né? O visual das modas que tinha naquela época. Pega. Pensa hoje. Pega essa pedra, filha da puta. Ah, porra, essa parte vai vida pra caralho. Ah, mó putaria agora, mano. Ai, que merda, filho da puta. Direto. Chupa, seus desgraçados, bando de filha da puta. Vagabundos. Ajudados pelo videogame, seus porra. Eita, tem um cuzão. Eu acho que é meio engraçado mesmo, cara. Então, realmente, ninguém tá falando desse Thor, não. Por que a gente tá falando desse Thor? Ah, louco! Será que não fez sucesso mesmo aquele Thor? O amor, assim, de filme de Thor? Isso é horrível. Eu assisti o filme. Só tive raiva.
Não, pô, o Pozzoli não entrou aqui, não? Ah, ei, Pozzoli! Ah, o Pozzoli. É, boa noite, Pozzoli. Pozzoli, amigo lindo. Tá fazendo mais do banheiro? Não, filho, é que o microfone agora não tá mais funcionando do jeito que ia funcionar. Eu tô usando o Linux agora, tem algumas configurações que eu ainda não acertei ainda. Ah, caí nessa porra. É, caí de novo. Hoje eu vou ensinar como manter a porta. Eita, pô, abriu. Abriu. Abriu o vídeo do Nerd Sedutor aí, né? Nerd Sedutor? Não, é o... Ah, toma no cu o jogo do caralho! Não, é o quadro. Ah, toma. Ah. A minha sarjeta é da hora, ele fala mal dos bagulhos mesmo e é da hora. Igual mano, os caras só me criando buraco, mano. Filho da puta! Acho que me lixo do Thor, né, velho? Isso mesmo. Thor, filme de lixo do Homem-Aranha lá. Ah! O Homem-Aranha se volta pra casa. Eu achei o Você Volta Pra Casa melhorzinho que o Thor, velho. O Thor é ah, tem que é bacaninho até. Melhorzinho, melhorzinho, mas... O Thor é horrível. É. Mas não deixa de ser ruim. O Thor é horrível, pô. Pelo amor de Deus, o que fizeram com o Thor, velho? O Thor Estranho Multiverso da Loucura, acho que ninguém assistiu, né? Uma coisa que ele falou desse filme, eu concordo, é que o Homem-Aranha, o último Homem-Aranha, ele é um indício de que essa fórmula já era. Fórmula Marvel. Aí ele falou assim, ele pode até trazer os três Homem-Aranha de novo, mas a bilheteria não vai ser mesmo. Não, não vai ser não. É. Não, foi todos porque foi... Nossa, os três Homem-Aranha. Explodiu por causa disso, né? Dos três Homem-Aranha. Cusão! Olha o break ali, olha o break, filho da puta! O cara chegou, com o Bigal chegou na pontinha do chão, caiu. Já teve amigo meu que foi assistir aquela merda duas vezes, eu falei, mano. Cara, de novo! É, mano, esse jogo é muito filho da puta. Nossa, velho. Ó, sem nada. Ele é tão. Olha o que o YouTube me recomendou aqui, ó. Como é tratado um talarico na prisão. Ah, mas você gosta? Não tem, né? Ah, nada. Aí é questão de gosto, né? É questão de gosto. Ah, 13 segundos, fudeu. Caralho, encostou, o cara cai, velho. Time up ainda, já era. Explodiu. Agora tem que plantar as bombas tudo de novo. Tá bom. Aê, que lindo! Cara, os caras estão caindo direto, Miguel, velho. Não, pior que essa, você trisca na. Chegar agora. A colisão é tão maravilhosa nesse jogo. Ai, acabou o game over. A colisão é tão maravilhosa nesse jogo. Eu já cheguei no final desse jogo já uma vez, hein. Moleque gay do caralho resolve fazer curso com filho da puta e me troca de horário. Moleque gay. Caralho. Pô, próximo jogo. Vamos ver. Próximo jogo é Strider. Na Europa de. Ainda tá lá no aeroporto. 2048. Oh, lá, pô. Strider é um guerreiro de elite né? Com a espada de plasma. Ô, Miguel. Oi? Olha pra essa Mônica. Tem alguma coisa de errado nela? Ela tá com a roupa do duas caras. Sim, ela é. Ela é a Mônica do Tectoy. Ela tá vermelha e branca. Ela tá disfarçada. Isso aí provavelmente é erro de impressão. Isso é erro de impressão. Os caras não mandou o Pantone do. Da página? O Pantone da Mônica aí deu bosta. Aí. Deu bosta. Ela tá CRB, que é o time daqui que é vermelho e branco. Ela deve ser fã do duas caras. A cartela do Pantone é até de boa. Assim. A cartela do Call of Duty. Ela usou isso só pra já o duas caras. Ah, o legal é que quando você faz a impressão, você puxa a polarização do CMYK, né?
Aí no CMYK o cara faz qualquer cor, né? Mas naquela época não era, né? Naquela época era um Pantone direto. E agora vai jogar o quê? Strider? Strider, amigos! Aí. Esse sim é bom, esse. 8 bits de memória, vamos lá. Um pouco isso. Tidis. Dezembro de 91, mano, isso é louco. Era lançamento ainda, hein? Dezembro de 91. O que, que eu tava fazendo em dezembro de 91? Dezembro de, correndo... dezembro de 91. Nem tinha sido produzido ainda no saco do meu pai. Dezembro de 91, acho que eu tava correndo. Muito menos. Tava atrás de menina já. Dezembro de 91. Nossa, tem. Ah, tem time aqui pra fazer speedrun? Tem, pô. Só. É, enquanto a partir da apresentação, aí é sacanagem, né? Então, aí os caras falam pra onde você tá. Puta, aí é errado, né? Puta merda. Tem que ver lá na categoria do jogo que é assim, né? Puta que pariu. Ô Bigal, o bot aqui de áudio tá funcionando ainda, né? O bot de áudio tá. Tá. Tem um áudio legal pra botar no final. Lá vai. Não, é depois, deixa quieto já. Rapaz. Nossa, eu tava jogando um jogo de nave aqui, eu lembrei do Talarico, sabe por quê? Caralho, a ponta da... esse cara, mano. Porque a ponta da nave parecia um consolo. Falei, puta, ele devia gostar desse... Caraca, cambá. O cara agarrou o bigão na cama. Não, cara, puta. Eu tava reassistindo esses dias a live que o... Que botaram a foto do Talarico aí na tela da live do Bigal. Ah, puta, por isso você falou que riu que nem até as horas. Mas não fui eu que coloquei não, foi o Pilha. Caramba. Você sabe aqui que rola uma... Fala de Mario não, senão aparece um doido aí. Capaz de matar a pessoa que tá de boa de Mario. Mario vai com as outras. O Gabriel tá ligado que eu tô falando. Nossa. Ai, é. Ai, meu Deus, eu me diverti ontem. Vocês entraram na K ontem? Ah, filha da puta! Entramos na K do meu amigo Knife. Ah, tá. Ah, tava com vida extra e com espada extra. Eita, amanhã é dia da putaria, né? Tá que pariu! Dia no pagamento, o vale de tudo aqui, não parece que você gostava, não vai? É igual meu colega falava, eita, amanhã é dia de receber, amanhã é dia de puteiro, caralho! Mas isso aí é coisa dos moleques mesmo, os moleques lá é assim mesmo. Já quer receber, já quer o cara gastar em cachaça, né? O moleque hoje tava falando que o banco tava cobrando ele pra pagar lá o cartão. Eu falei que o senhor pagou não, que eu gastei na putaria aí. Esse cara tomando seu cu. Meu irmão, os caras não pensam não, né, velho? Olha, caralho. Você já tão fudido e quer se fuder mais, então. Que mentira de cachorro do capeta! Cachorro, você é uma onça cara tigre. Ah, um lobo. Ah, um lobo, essa porra. Caramba. Não, lobo guará. Espinho do guará. É um lobo mesmo. Caralho, morri pro macaco, mano. Que burro. Ele morreu pro macaco.
Mas de cabelo azul? Graças a Deus. Se ele manter parado com esses cachorros, ele acaba até ficar abaixado. O negócio que aparece mais, velho. Ah! Foguinho maldito! Nossa. É que esse jogo tem que ter coragem pra caralho desse jogo do Strider. Acho que foi o quê? Foi anteontem, foi a live de aniversário do Celso. É um monte de gente digitando parabéns no chat, aí um chega um doido lá e escreve parabéns, Taito. Parabéns, Taito. Caralho, e aí? Sei lá, não deu nada. É, só você não vai entender a piada, né, cara? Ah, isso aí tá. Mas tava tomando banho, mas. O banho não é válido, velho. Não tá limpando a precheca, cara. Oh, voltei. E aí? E aí, mano? E aí, Guará, como é você, cara? E aí, amigo Aliás? Quanto tempo devido, Aliás? Chama ele lá, cara. Chama ele lá. Casselli? Beleza. Caralho, Jade, não fica quieto, né, velho? Não posso. Quero ver. Quero ver, chupa. Quero ver. A daqui, depois que virou mãe, ficou mais quietinho. Também porque o dia inteiro fora, hein? Oi, Spyro. Oi. Como você conhece a piada do morcego? Qual morcego? É meu pinto no seu rei. Caralho. Caralho. Meu pinto do seu queijo é ótimo. Coloca aquela outra lá, ó, do charivo lá. Vai, tá em off a parada, peraí. Puta que pariu. Não. Exterminador, só escuta. Sabe a reforma da presidência? Do Kid Bengalito. Tio Kid, você tá preocupado com a reforma da... Charivan! Eu tô preocupado com porra de reforma do... Charivan! Porra de... Eu tô preocupado pra caralho, porra! Você acha caralho que eu tô preocupado com os Nash? Eu trabalho duro, galera! Trabalho duro! Caralho, que zona é essa? Caralho! Caralho! Eu peguei o áudio do... reforma da Previdência do Kid Bengala, eu tava ouvindo esse áudio de jogo! A previdência é essa aí, você não vai ganhar mesmo. Não, jogando. Qual foi a sua contribuição durante os anos, jogando Mega Man? Não, jogando Mega Man no presídio, o cara que tem cara de presidiário. Caralho! Nossa, todo mundo falou em couro aqui, velho. Caralho, mano, aí fodeu, hein? Ó, esse chefe aí, você tem que esperar ele descer e atacar o mais rápido que puder. Momento, Gabriel em cima. Bigal vai ser processado por minha causa, vem, brincadeira. Vem, vem. Peraí. Oi? Aí, matei! Gata burra foda. Que lindo! Nossa, cara, eu desaprendi a jogar o do Bodragon mesmo. Eu chego na última fase, aqueles caras da armadilha lá, puta. Primeiro? É, o primeiro do arcade. Arcade? Eu até consigo, mas tem que tentar um montão de vezes, né? Tem hora que cansa, né? E aí, os caras vêm ou não vêm? Já vem. Mandei uma mensagem lá pro Casselli e tal. Não, na real eu fui lá no servidor, que eles estavam lá ainda. Só daqui a pouco tá vindo. Eita aí, Jade. Agora fica na
Ô, Spyro, o Dog te mandou mensagem mais cedo, pô? Mandou? Mandou. Tava jogando com ele lá e tava perguntando de você e tal. Aff, Maria. Cara, e esse vídeo aqui? Mulher flagra marido saindo do motel com a própria irmã. Caraca! O cara tava comendo a irmã, velho. Caralho, vai tomando tudo. Notícias! Notícias noticiosas! E aí, que mais que notícias tem? Vai se fuder, velho. Caralho. Vou colocar aqui no... Onde é que eu coloco? Divulgação geral aonde? Coloquei no chat aí, ó. Live chat aí. Coloca qualquer coisa, Lu. Tem o chat aqui da live também. No chat? É, pode pôr. Bonito, né, velho? Aí, ó, pra quem quer quiser pegar aí depois. Bonito pra caralho. É bom que ele tem esse lado transparente e você vê as peças, né, velho? É. Cara, eu tô pensando em trocar minha fonte, velho. Bom, eu já tomei flag mesmo, tô 7 dias no YouTube travado. Tanto que minhas lives não estão subindo para o YouTube, só daqui do domingo pra frente. Então vamos dar uma olhadinha que o Sparrow mandou aqui. Aí, Pigal, você só é banido dessa porra, mano. Você vê? É foda, né? Sabe o que é? É que eu comecei, na abertura da minha live, em vez de eu ficar deixando tocando música, eu coloquei o Jaspion. E justo, tem uma cena de violência no primeiro episódio do Jaspion. Que violência, meu Deus do céu. É tipo assim, o arqueiro vai lá e dá um tiro na maçã em cima da cabeça da Mia. Acertar a maçã, né, velho? Caralho. E aquilo, tipo, é um negócio que causa impacto. E aí a porra do YouTube me deu flag. Caralho, aquilo causa impacto, meu Deus. A porra do YouTube me deu flag, velho. Mano, eu acho da hora o nome daquele cara da Games Edu, que ele sempre alopra isso dos vídeos dele. Tava jogando nesse Force Speed aí, bem no comecinho, deixa tocar a música e não, ó, não tô louco, mas pera aí que senão o YouTube vai pegar. Aí ele coloca o Tiriga com a... Não, é, pior que é... Aí ele coloca o ouvido do Tiriga lá com a logo do YouTube no na cara dele, com aquele vídeo do Tiriga, falou, tira isso aí. Conseguiu comer a tua irmã, sair do motel com ela, né? Bora pra casa o quê, Neto? Tu tá comendo a tua irmã no motel, caralho? A traição pode se esperar de qualquer um, menos de alguém da família. Ainda mais quando essa traição é um caso de incesto. Ou seja, irmão com irmã. Isso mesmo, esta mulher desconfiada que estava sendo traída esperou o maridão sair do motel. E a mesma teve uma surpresa. O esposo estava saindo de motocicleta do motel com ninguém mais, ninguém menos do que sua própria irmã. A mulher chega a questionar assim, e xinga os dois. A traidora fica sem palavras e percebe que estava sendo gravada e avisa o irmão. Mas ele ignora, só diz para ela parar com isso e acelera a moto e sai do local como se nada tivesse acontecido, deixando a esposa indignada com a traição da pior espécie do companheiro. Eu queria convidar ele. Que tu queria, né? Comer tua irmã. Pra minha né? Calma, pra mostrar. Porque aí. Comer tua irmã, sair do motel. O Guilherme era ruim. Né? Dá o preço. Eu tô gravando mesmo, Zé, porque tu é uma puta. Bora pra casa. Bora pra casa. Ah, tela. Tu tá comendo a tua irmã no motel, caralho. Ah, o Bigal. Você pode. Posso convidar o Guilherme? Pode, assim. Pode divulgar de boa. É que eu acho que o seu link. Acho que você tá com o link errado. Acho que é o link da camarada da zoeira.
você tá. Se liga só, Fernando. A gente comprou esse ativo por 15 centavos. É 24 o... dias que úteis você depois. Tá, Miguel, a é gente o vendeu do... ele por 2. Tá apostando é o link da. Eu acho do que isso aí. Tá parada quase da zoeira. 19 Eita, vezes porra. O capital não, o Big... ah, investido. O... Você multiplicou ah, o capital não, queria... investido quase 19 vezes. É porque tá com o código errado aí de. O código do Discord. Ah, tá. Pera aí. Só um minuto. De lucro. É isso mesmo, galera. Significa. Você tem uma ele máquina quer aqui? De explodir. Não, eu só quero só por isso, só pra ver. Aí outro dia ele vê, ele vai. Uhum. E o exterminador caiu. Exterminador caiu? Eu vou pegar o link aqui. Caiu. Oi, é o Casselli? É o Casselli. Peraí que tava errado mesmo, hein, gente. Lá, essas porra toda, meu nome, um monte de coisa que tá errada nessa porra desse sistema. Bot de resposta. Piques. Discord. Cadê a parte do Tiringa? É bem no começo, carai. É uma coisa bem rápida que eu coloco. Da hora, espera que isso aí é um mod BR desse Force Speed aí, os caras. Pronto, tá aí, gente. Discord. Não tá, agora, não. Agora tá de é certo. É o do Camaradas ainda. Tá Camaradas ainda. Não, agora tá o meu. Não tá? Pera aí. Pera aí. Deixa eu ver essa buceta. Eu consigo, aí. Eu consigo. Caralho. Rapaz, eu tava te elogiando, filha da puta. É esse daqui, ó, pera aí. Pronto. Caralho, dormir, ok. Filha. Você fica aí. Fica parado na estátua. Na verdade, é esse aqui. Porra. Ah, tá. Vai Valeu. Cuidar do teu filho, é filha esse. Da puta. É o NN. Fica parado, que nem uma estátua aqui sonolenta. Vai dormir, porra. Só vou dormir. Olha, o que é esse do Fusca aqui? O cara tá aqui, o cara tá aqui. Olha lá, o cara vem me fechando. Sai daí, mano! Vai! Passei! Passamos, véi! Ah, eu gosto de correr com o Uno Mille. A primeira eu ganhei, a primeira eu já garanti. Vai, filhão! Pega o palio! Motor de Fusca aqui, vem! Se liga! E só dá pra fazer esses mods no. Olha o palio, galera, ó! Duzentão, tá ali do lado! PC! Vem! A PM aí, mano! Olha que rabeia danada, ó! Eu quero, vai! Olha o marginal tentando escapar! Ai, caramba! Tá sério? Fogo, bicho! Ai. Meu palio! Entalou! Eu estranho isso, tava quieto pra caramba. A corrida eu já perdi! Não, eu tô fazendo um negócio aqui, puto! Ô, Miguel, fica rolou com o teu mic aí. Televisão brasileira, isso é uma barbaridade. Olha aí, galera! Eu não sei se ninguém tinha falado a respeito, porque rolou com o teu mic, velho. Esse palio aqui, ó, ganhei de um cara, bafado. Ah, o meu mic tá... É, não tá pegando pela placa, tá pegando pela câmera, o microfone. Bora comprar. Por isso que tá longe. Tenta tirar e colocar de novo. Não adianta, é placa é dentro do computador, é a placa de áudio. Mito! Ah, sim, da placa de áudio. Ah, aí é foda. A placa de áudio não tá capturando o áudio, então eu tô usando. Achei que o da câmera. Ah, a corcinha passou, a corcinha danada. Aí vai parecer que eu tô no banheiro mesmo, mas é normal. Retorno, hein? É por causa do anti-ruído do próprio Discord. É o Brian do Palio. Só não grita. Quando você grita, aí estoura, né? Deixa eu baixar um pouquinho isso, mais. Então. Que cara é isso aqui, velho? O cara tá com dojão aqui. Eita, maluco! Peraí, cara, o que é isso? Ai, droga. Olha lá, passou na carro. Essa merda. O cara na frente, mano, também me cercaram aqui, me zoaram. Sai. Tô só! A PM encostando, ó. Vou ter que levar umas portuadas. Eu tô no Fall Guys. Eu vou jogar o próximo jogo da lista lá. Daqui a pouco eu vejo. Sai, olha a polícia, olha, mano! É, tá tendo a roupinha do Sonicinho lá. Nossa, o cara morde bem cio quando a polícia pega ele. Peguei. Quem é esse cara? Ô, Casselli, tinha a parte de cima da skin do Sonic que eu tinha antes do jogo ficar gratuito. Aí, pra eu poder pegar o bundle lá que vinha o Knuckle junto, ficou a mesma quantidade da skin Sonic sozinha.
Eu, pô, lucrei. Porque o jogo contou como se eu tivesse a parte inteira do jogo. A polícia vai chegar, hein? Meu show, Deus, pô. Véio. Aonde esse colar não sai de trás? Vai! É a corrida nossa, aqui só toma! Traçando, ó! Gostei das viaturas da polícia de São Paulo, mano. Nossa! Porra! Bora! O que é isso aqui? Um maré? Vai sim, vai maré, quebrar o mano. Tem até maré nesse Force Speed do cara. Que é o palho pra cá? Opa, tomou um palho aí. Ui, que doido, mano. O cara tava errado. O cara tá loucão, hein? Ô Magalu, ajuda nós! Vai! É, ganhamos! Pera aí, deixa eu ver aqui. Aqui é pintura, é o seguinte, hein? Ó, Fusca! Aí, galera, o cara vai andar de Fusca! Vai ver aí, Fusca um preto ainda! E olha lá, galera, Fuscão! Ô, transerinho, véi! Vamos ver o que vai dar! Ele não tá nem tunado! O que você viu? Ah, porra de comercial do caralho do YouTube, mano! Vai tomar no cu, YouTube! Acho que não nos... Esqueci. Vai, Fuscão, bora, Fuscão! Pera aí, lá, acercaram o Fuscão, pô! Sai, caramba! Otário! Vai! Aí, Fuscão, passou! Mas... Oi! Vai, Fuscão! Era no começo que ele colocava o Fuscão do Tiringa? Tá bom, eu vou aguentar mais! Sai, cara, vai lá, pô! Chegada tá ali, sai! Vou quebrar todo mundo no pau! A chegada! É, eu ganhei a corrida, agora eu tenho que fugir. E olha lá, mano! E o bichinho talou! Não! Da ré! Perdeu o Playboy? Os caras mudaram até a escrita embaixo. Perdeu o Playboy, mano? Parabéns a esses homens da polícia! Eu sou obrigado a falar. Prenderam o Fuscão. Vamos lá, hein, Fuscão, são! Peraí. Vai, filhão! Gata marcha, vai! Ixi, estamos na frente de lá! É o Fuscão brabo, não tem pra ninguém! Vai, Fuscão! Vai, filhão! Mais uma! Nitro. Gostei, vou pegar essa versão do Need for Speed, mano. Vou jogar até o fim, mano. Me apaixonei. Vai! Ai. Pera! Nossa, mano, que fina! Muito bom! Aê! Pega o Fuscão, então! Aí, ó, quem que é aí? Ó, Eduardo aí, quem que é esse aí? Biografia, uma mão no Danone, outra no volante. Uma mão no Danone, mano. Passa o dia mexendo no carro e tomando iogurte de morango. Aí, ó, uma mão na peça, outra no Danone. Quero relaxar. Sente o ronco do Escort. Isso aí, galera, alguém um Monza, velho. Ó, Monza? É nóis. Ó, nós aí. Porra, vou enfrentar eu mesmo, hein? Vamos ver. Vai! Vai, Fuscão! Olha o cara ali! Ah, não, pera aí, Fuscão! Vamos pegar ele agora! Vai! Não vai dar, não. Ó! Tô atrás, hein! Pera! Vai, Fuscão, passa! Passa! Ah, o mito! Você é o bichão mesmo, hein? É, galera, eita, chegou a hora. Eu vou me enfrentar. Enfrentar esse cara aí, ó. O cara do Danone Grosso. Aí, galera, nossa! Olha o carro do Games do Aê, mano! Ó, oh, Monza versus Fusca. De Fusca rebaixado ainda. Eu de Monza vou enfrentar o brabo, mano. Vai, filhão! Tá maluco! X1 com o Games do youtuber lá do YouTube. Eu? Vamos lá, Monzão. Monza Tubarão, ó. Tá na frente, hein? Um momento, amigo. Passou o Fuscão a máquina, velho. Pera aí, vou buscar o Fuscão. Pera aí, sai daí, pô. Esse carro aí, mano. O Fuscão bateu. Games Edu foi dar um gole, não dá nome, perdeu a direção, ele bateu ali. Vamos lá. Aí, pera. Ah, sai, velho, esse táxi aí, mano. Mostra o Fuscão ali, mano. Tamo em primeiro, só segurar. Eu não vou falar nada. Vira a Monza. Vira a Monza. Opa! Olha lá, a máquina, ela passou, galera, encostou. Passa. Mano! Games Edu. Aí o Fuscão encostou, não. Bora, caralho! Vem aqui! A chegada lá. A chegada aqui. E aí, Fuscão, qual é que é? Engatou. Errou! Fuscão bateu, é otário! Games Edu Barbeiro bateu. Espera. Outra pista, muda de pista, pô!
Ah, já sou inscrito. Pera, vai! Engatou a primeira. Cadê a chegada? É? Tá, moço! Só você ver se tiver. O cara do Danone foi derrotado. É, eu quase alcancei você. Quase me alcançou. Mas agora, se galera, seria épico se eu conseguisse ganhar o Fuscão. É na sorte. Ah, ele fica cinza agora, aqui, né? Eu vou nessa. É, ah, ganhei o carro, ganhei o Fuscão! Cadê o cara entrou aí? Olha aqui, galera! Guilherme, a máquina é minha. Bem-vindo, Guilherme. Vai, Fusca, mano. Vai! Eu vou dar uma olhada só. Amanhã, outro dia vindo, velho. Porra! Mas então, galera, Vanessa aí, eu trouxe esse Need for Speed, pera aí, eu vou, e aí? E a Vanessa, galera, ganhei o Fuscão aqui, ó. Falou, mano. Vai dormir. Come with me. Nutella. É, show. Muito bom. Bom, vamos lá. Deixa eu terminar aqui o Strider, ver se eu consigo matar mais algum bicho. Fica só pendurado nessa. Fica só pendurado, mano. Ai! Games Ovo. Games Ovo? Tem direito a continuar. Beleza, próximo jogo da lista. E o próximo jogo é o Cyber Bowl. É o futuro próximo, os esportes violentos serão disputados por robôs. Este é o Cyber Bowl, o futebol americano disputado. Eu acho que eu já joguei esse jogo. Vou jogar só mais um pouquinho, vai jogar um quarto de tempo desse jogo aqui. Já joguei ele, quase que certeza. Cybercop. Cyberball. Deveria ter miniatura, né? Mas não tem. Uma dobradinha de filme que você pode passar no seu canal, o Juiz Dredd. O original e o novo, né? Stallone e o calor do. Agora o final do Juiz Dredd original, né, velho? Você vê que é um chroma key merda. Não, da porra. Ali, né, que ele passa na moda, mas nos anos 90, mano. Anos 90. Ali. Um chroma key muito podre, né, velho? Nos 90 é complicado. Ainda tinha muito efeito prático. Os caras não. Os caras não tinham mãe ainda. Não tinha tecnologia pra fazer. As coisas ficarem certas ali. Os caras queriam dar um passo a mais. Queria. Agora não sei. O remake, né? Abordagem.
assim, né? Efêmero. É muito feio assim, né, velho? Aí, sapatinho do Sonic. Ah, já peguei tudo, já tá aqui também. Pertin, esse foi o lindíssimo Cyberball! E aqui temos o Dick 3, eu gosto desse ator, Dick é pra... 3. É por causa disso, mano. Ele encara as paradas. Por mais que o filme não tenha sido tão bom, o Doom. Dick 3, mano. Mas o Carl Urban é. O cara é foda. Mano, é meio estranho. Já viu o filme do Jack Tracy? Eu já ouvi. Já viu o filme? Não viu ainda? Não, o filme eu acho que não vi, não. Do Jack Tracy eu acho que não ouvi. Ah, o filme do Jack Tracy, meu amigo. Muito bom. Caralho, mano, até esqueci que essa porra existe. Muitos anos que não assisti esse filme. A gente tem que pegar ele pra assistir de novo, pra relembrar. Dick Tracy, filme. Quem é? Nossa, mais esse jogo é difícil, chato pra caralho. Nossa, tem um Al Pacino, mano. Caralho, mano. Um Al Pacino, tem a Madonna. Tem. O Dustin Hoffman. Ah, tem um James Gunn. Aí, gente, já tô de volta aí. Beleza. Todo mundo na cidade, não deixa isso. Vem, não, se eu tiro ruim. Vai pra cima, vai. Ou vai ou vai racha. Sai, gata, caramba! Ah, pula! Caralho, pelas costas, Lazarinho. Cusão. Os caras me acertou, mano. Já era. Disney sabe fazer jogo, né, mano? Foda, mano.
sacada, mano. Você tem que atirar. O botão atira com a metralhadora ou atira com a pistola normal. Ali. Por que é a sala dos bons aqui mesmo? O jogo é foda, mano. Quem fez esse filme foi a Disney, velho. É, Disney sabia fazer jogo, mano. Quase o cara me acertou. É bom esse jogo ou ele é ruim? Mano, esse jogo é mediano, mano. Ele tem uma dificuldade boa. Não, só faltava ele correr. Ah, o correr não ia ter graça, porque senão você não tem o sistema de mira, né? Ah, passei pelo menos a primeira cena já. Eita porra! O legal é que o cara tem que recarregar, mano. Se ferrou. Eu tenho esse cara da granada é chato. E vacilei na hora de abaixar. Ah, filho da puta. Descer a escada, cara. Baixa.
matar uma porra, velho. Cu do caralho. Ô, oh, caralho. Pelo uma puta. Qual que é a sala do bot aqui? Qualquer um, mas o bot tá... É outro bot que eu tô usando de áudio aqui e tal. Peraí, deixa eu dar uma pausa aqui. Deixa eu ver que bot que eu tô usando. O comando é o mesmo? Não, o comando é um outro. Tem que dar, acho que dois negócios. Faz tempo que eu não uso aqui. Peraí, deixa eu ver aqui meu bot de rádio. É exclamação play, tem que usar. Era isso. Deixa eu ver, exclamação play. E aí, Jade? É exclamação play? É. Então vou colocar um aqui, ó. O melhor encerramento da live do Bigal, ó. É porra do bot? Ah, não. Pera aí. Desculpa, eu extermina. É, quer ver? Esse ponto... É duas vírgula. Ah, é, pode crer. É dois ponto e vírgula, dois ponto e vírgula. Bom, galerinha, terminamos por aqui esta live marota de hoje, zoeira. Já agradecendo aí o Henry Frouxo, o cabelinho de testa. Cabelinho de testa. Também passou aqui na Steamroller. Parabéns, Taito, também aí. Vou mandar um parabéns, Taito. Parabéns, Taito. Mandar um abraço aí pro Testa, pro Secaceli, Secaceli também. Anão Henry imaginou. Caralho, velho. Vou mandar aqui um forte abraço aí pro Ramone. Vai na bicuda. Pro Talarico, mandar um abraço pro Talarico. Mandar um abraço pro Espiron TV. Espirão TV. A gente vai fazer uma. Se juntar, fazer uma vaquinha, vamos comprar um helicóptero.
Inspiram John Kleber, arroba John Kleber, arroba Tucano, abraço pro Tucano. Ô Bigal, por que você não invade lá o canal daquela mulher que tem um pé gigante? Agora já foi, né? Agora já vou dar raid no Gbird, tá aqui contando o tempo já quase. Ronaldilus, dá um arroba Ronaldilus, hein? Plays é foda, velho. Sigo o Ronaldilus também. Queixada, deixar um abração pro Queixada aí. Siriqueiros, mano. G-Virgem. Deixa um abraço pro G-Virgem aqui. Puta, até o telefone tocou naquela hora, mano. Deixar um grande abraço pros camaradas da zoeira. Aquele abraço pro, pro Ives Sobral. Que é parente da minha ex. Pro Pederasta, um abraço. Um abraço pro Testa. Pro Kid Bengala. Pra Mia Khalifa, também um abraço na bunda dela. E um abraço também pro Elma Maria. Realmente essa foi o melhor encerramento, mano. Olha, eu nem me toquei, foi tão natural o bagulho, mano. Foi, né? Você vê, foi direto natural, mano, o bagulho, mano. Agora. Mano, só você pra achar uma pérola dessa, mano. Show, show, show. Só os fake, velho, só os fake, fake que invadiam. Que pérola, mano, que pérola. Ai, caralho, essa foi ótima, mano. Mano, muito bom, muito bom. É uma Maria, mano. Essa do Elma Maria foi melhor. No final, vou dar um abraço no Elma Maria. Aqueles momentos descontraídos de zoeira, né, amigo? Ai, caralho. Pô, colocar a foto do filho da puta lá na tela, velho. Nesse dia. Não é aquela foto do cabelinho, né? Foi essa mesmo, pô. Ah, é aquela foto do cabelinho. Aquela foto do cabelinho tá guardada aqui no chat, né? No chat ou no divulgação, algum lugar aí. Eu achei outro dia aí, tava xeritando aí, tinha uma foto, tem essa foto aí. Nossa. No sim. Caso de ele apagar, né? A gente guarda no servidor dos amigos. Né? Pelas costas lazarento de uma puta. Tu vê agora esse bagulho aqui embaixo.
Ah, viado, tô abaixado, filho de uma puta. Mas esse foi o Dick Trace. E agora eu vou dar uma jogadinha no Super Voleibol, amigo Elias. É, ontem o Discord tava com problema, viu? Ontem o Restream tava com problema. Não tava vindo o chat do da Twitch e nem da Trovo. Agora tá vindo dos dois. É, vai dar uma da manhã já, mano. Vou pro Super Voleibol. E por último, o Homem-Aranha, que é da lista lá. Lá vem que o jogo de luta pros trouxas chupar o peru, né? Spider-Man vs The Kingpin. Ah, o Homem-Aranha vs Kingpin. E vai ser os últimos, dois últimos jogos. Apesar que eu já cheguei no final. Já cheguei no final dos dois, né? Quem é esse Pokémon? O Talarico. Como é que é? Quem é esse Pokémon? É o Talarico. Caralho. Deixa eu ver ali, já volto. É comida. Caralho. Acho que eu não vou conseguir fazer o bagulho não, velho. Por que você tá tentando esse termino? Um programa pra melhorar a qualidade de vídeo. Ah, melhorar a qualidade de vídeo? Tem programa que é embaçado. É, no caso eu não tô conseguindo instalar. O grande é o Super Voleibol. Esse Super Voleibol que se joga. Tem esse voleibol de robô, né? Tem, no Super Nintendo. Chupa o bloqueio! Em 1990 a seleção da China era a mais potente, né? China. Depois foi a do. Em 95, 96. Era do Japão, né? Jogou muito na frente, filho. O nome do cara é Açúcar, velho. Pelo amor de Deus. É só atrasar um segundo o bloco que já era. Eu queria era acertar... O açúcar vai... Stack. Stack.
Nossa, que palada! Fecha o set! Nossa, você acredita que aqui, ontem, né? Teve um vento que acabou a luz e depois fez um outro vento bem forte que fez a energia ficar piscando. Nossa, aí eu tive que tirar toda a tomada, cara. O PC... É, senão vira, mano. Você viu o que aconteceu em São Paulo? A quantidade de árvore que caiu ontem. Caraca, mano. Mais de 200 árvores caiu. Creio que foi esse vento, cara. Meu, ventos a quase 100 km por hora. Em Santos, tava registrando ventos de 80 km horários. Pois é, realmente teria sido esses ventos aí. Tá tendo vários ventos desse tipo aí, cara. E aí são esses ventos aí, porque... Acabou a luz, aí depois voltou. Mas ficou acabando a luz e voltando. Aí tive que tirar o meu micro-ondas da tomada. Meu PC na tomada, não sei se o PC ficou piscando na energia dele, mas eu... Ah, meu, nem deixa, quando é assim, já desliga já de vez. É. Vou deixar, cara. Mas eu vi o micro-ondas ficar piscando, cara. Começou a ficar piscando o micro-ondas. Aí já seria a tomada, já. Eita. Graças a Deus parou de ventar. Ciclone extratropical passou na costa brasileira. Pois é. Uma friaca fortona, frio. Vou banheiro e já volto. Vai lá. Ok. Não tô conseguindo instalar o negócio, Spider. Cortada rente na rede, né? Regaço o bloqueio.
Chupa! Caralho! Paulada! Bate! Eu vou colocar o Tom masturbando no lugar do Sugar. Oh, foi lá atrás, filho da puta. Chupa que eu esperei cair! Voltei, galera! Opa! É. Tá um frio do caramba. Quase. O Brasil inteiro tá gelado, né? O Brasil tá gelado. Aqui tá frio. Vai, se lança, filho. Salva essa bola. Caraca. Absurdo. Bola sem peso, filho. Chupa! Matei! Ace! Thank you.
É, no atraso que eu mato é vocês. Acabou! Esse foi o Super Volleyball! E o próximo e último jogo, Spider-Man vs Kingpin. Estão vendo aí? Tô vendo aí, Sparrow. Oi, uns cachorros aqui. Ah, vocês estão a tirar foto, né? Dos inimigos. Acho que você só tira foto uma vez com os inimigos, acho que você tira foto pro subchefe e pelo Torquetopus. Thank you.
Ah, vacilo. Azar. Alguém viu o novo filme do Dragon Ball? Não. Não? Não vi, não. É o que? Live action? É o Dragon Ball Super Heroes, é aquele. Ah, é filme de anime. Ah. O que você achou do Dragon Ball Super? É o último que lançou. Ai, que merda. Amigão, você usa aranha escudo? Escudo de teia. Então você vai apertar pausa e... Porque é o seguinte, se você usar o escudo, você não aperta o botão da teia, senão você vai tirar o escudo, entendeu? Quando você usá-la, né? Vai pegar... Agora é dura lembrar onde é que tá cada coisa aqui, os bagulhos. Ah, acho que você vai ter que ir pra baixo pra enfrentar o Octopus. Lá no túnel. Aí você desce. Aí tem esse túnel aqui por cima. Você vai ter que ir lá o túnel que tá lá pra cima. Você tá fazendo subchefe? Eu vou usar o... tirar foto dele. Usa o aranha escudo. Melhor. Pra matar ele. Será como ativo o aranha escudo? Morreu. Ó, o Spike. Obrigado aí por ter vindo aí. Não, não, seu host. Justin Hosting.
Você fica usando a aranha escudo e fica dando um soco nele. Não, mas tá bom. Eu vou agradecer aí, ó. Boa noite aí, joia. É nóis, cara. Estamos chegando a 2 horas de live aí já. Vou jogar mais uma. Só mais um escotinho aqui. Chururu, chururu. Caralho, ratazana do capeta. Vai tomar no cu, porra. Foi Spike, eu vou bem, mano. Spark. Eu já fui até o fim desse Homem-Aranha em uma outra live. Então... deixa eu... dar uma olhadinha quem tá fazendo live. Outras lives. É isso aí, vamos ver quem que a gente vai dar raid ontem. Ontem eu dei raid no Julinho. Vamos ver hoje. Temos o amigo Mr. Jogatina aqui. Mario Júnior. Mario Júnior jogando no Mister. Biscoiteiro. Biscoiteiro é boa.
Tá difícil, tá difícil. Tá difícil, não, tá difícil não. Só lives de emuladores. Faz tempo que o só live não aparece por aqui, né? Tá sempre fazendo live no mesmo horário que eu. Então só não fez live hoje não, gente? Não. Não. Eu hoje não fiz live. Hoje não abriu não. No caso dos gamers fazendo live, ai, o que ele tá jogando hoje? Até que o só live. PlayStation de... 5? Tá jogando retro. Não, sai aqui jogando. Uma espécie, acho que é Halo, né? Tá jogando? É Halo? Returnal. É que é isso que eu tenho que fazer, destruir as histórias. É, eu vou deixar com o japonês vocês. Vem por esse caminho mesmo. Será que esse lugar que eu, onde estava a estátua eu tenho que passar? Pular? Então é isso! Eu tenho que passar por ali. Muito obrigado aos meninos aí. Agradecendo a galera que veio na live. Não vai subir os créditos, filho? Cadê meus créditos? Sobe meus créditos! Ninguém hoje? Ninguém deu... Ninguém deu raid, ninguém deu nada? Ó, oh, Rick, Rick, obrigado, Rick! Seja bem-vindo agora no fim da live, amigo. Agradecer a todo mundo aí, agradecer a essa galera que sempre vem. Não entendi o porquê que não tá funcionando. Mas tudo bem. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. Agradecendo aqui a galera que tá aqui no Discord, o Gabriel, o Spiron, o Cassai tava por aqui, o Guará, o Terminator. Valeu, valeu. O Pozone, Pozone entrou? Pozone entrou, né? Pozone passou, entrou. Então tá bom. Obrigado, galerinha. Muito obrigado. Eu vou ficando por aqui. Nos vemos numa próxima live. Fica aqui o meu falou e o da galera também. Falou! Falou! Falou, abraço.